Paz em Jesus, gente. Uma boa noite para vocês, uma boa noite para toda a tua família. Tô vindo compartilhar mais um vídeo pro canal aqui. Assim, eu leio sempre os comentários das pessoas, né, que deixam, tento ler, né, na verdade, eu tento ler sim. E eu vi que tem muitas pessoas falando que eu faço a sobrancelha. Gente, eu não devo explicação pro homem, claro, quem me justifica é Deus. Mas eu não faço a sobrancelha. Minha sobrancelha, ela é tatuada. Gente, se você olhar, olha isso aqui, ó. Eu tô gravando esse vídeo, tá? Sobre minha sobrancelha. Ela é tatuada desde o mundo. Tem até uns pigmentos que estão saindo aqui, né? E tudo mais. Ó, tá vendo aqui, ó? Ela tá saindo. Eu vou te falar uma coisa. Eu quero tirar a sobrancelha, só não tenho dinheiro. Então, eu não faço mais, não toco na minha sobrancelha, não arranco nenhum pelinho da minha sobrancelha, pra glória de Deus. E se alguém quiser aqui se prontificar a pagar a minha retirada da remoção tanto da tatuagem, da sobrancelha, porque isso é tatuagem. Tatuagem aqui, tatuagens outras que eu tenho no corpo, porque eu tenho algumas tatuagens, sim, tenho várias tatuagens. E se alguém quiser prontificar a pagar, gente, eu tô aqui, tá? Eu quero sim, eu aceito sim que alguém tire, que alguém pague, remova pra poder pagar, repaga pra poder remover, sem problema. Você sabe por quê, gente? Eu não faço a sobrancelha. E tanto a tatuagem como ficar tirando, isso é também desagrado ao Senhor. A Bíblia diz que nós não devemos tatuar o nosso corpo, mas eu fiz isso na época do mundo. E se hoje Deus abençoar para eu tirar, eu tiro sem problema nenhum. Isso para mim não vai fazer diferença. O que eu quero é agradar o meu Deus e morar no céu. É isso que eu quero. Então, Deus até me mostrou uma vez em sonho que isso aqui é aquela marca da besta, né? É como se fosse uma marca da besta aqui. Então, eu tenho sim vontade de tirar essas remoções, fazer a remoção da minha tatuagem. Acho que seria assim a última coisa que eu precisaria remover das coisas que eu fiz para o mundo. Então, se alguém, Deus tocar no coração de alguém aqui para poder remover, você que fala aí que eu faço a minha sobrancelha, tá aqui. Eu vou deixar todos os meus dados para vocês. Me abençoe, eu vou sim, gravo vídeo indo lá, removendo, fazendo. Eu creio, não sei, mas as últimas vezes que eu vi quanto às sessões de remoção, elas são valores altos. Mas eu me prontifico até procurar, ou se você quiser procurar, eu moro na cidade de Porto Seguro, na Bahia. Gente, vai ser uma benção se eu conseguir tirar de vez essas tatuagens, né? Isso tudo do meu corpo. Eu vou ficar muito alegre em Cristo Jesus, amém? Não tô fazendo esse vídeo de abuso, não tô fazendo esse vídeo pra poder ser contra nada, ninguém, mas eu tô fazendo aqui de coração mesmo. Eu tenho vontade de tirar, só não tenho condições no momento pra poder remover. Mas se Deus tocar no coração de alguém, Deus abençoe, né? Que Deus possa te retribuir mil vezes mais. E amém, em nome de Jesus, amém? Fiquem com Deus, a paz do Senhor Jesus, mas lembre-se, eu não faço a minha sobrancelha, amém? Não toco nela, já faz anos. E não tenho pretensão, gente. Não é minha sobrancelha que me deixa mais bonita ou mais feia. O que me deixa linda, mais linda pro meu Jesus é a presença dele na minha vida. E hoje eu aprendi a me amar. Sinceramente, gente, eu amo a forma que Deus, ele tem cuidado de mim. Eu não olho, não passo creme, eu não tenho que me apresentar aqui uma coisa que eu não sou. Porque isso ser uma escravidão, você tentar ser algo que você não é, isso é uma prisão, né? Você ficar à mercê de coisa, à mercê de uma sociedade, à mercê da opinião das pessoas. Isso é uma escravidão, entendeu? Então, amém. Deus abençoe a sua vida. Fiquem com Deus, a paz de Jesus. Amém?